Agora sim nós estamos olhando na Streamcast, Twitch, Mixer. Tô no Facebook, não sei por quê. O Facebook dessa vez que deu pau, mas vai ficar com pau. Tô nem foda com o Facebook. É, galera, vamos aí pro final, né? César, você nem acredita, depois que eu larguei o YouTube de lado, o YouTube Começou da visualização. começou a dar visualização. Eu não aguento, não, cara, eu não aguento. Deixa eu ver se tá funcionando mesmo, cara. Tá funcionando. Antes da gente começar essa. Ah, mais 2 horas de jogo, será? Não é Pelo visto está possível. também, que se dane. Oi? Como é que é, César? César? Começa essa. Oi. Que isso, cara? Travou tudo aqui em casa. Olha aqui, meu computador, velho. Meu computador ficou louco. O computador ficou loucaço, mano. Assim, transmitir lá que se dane YouTube. Vamos tocar o terror então aí. Deixa eu ver como é que tá aqui. Que se foda isso ali. Vambora. Resumo. Deixa eu só aumentar o som aqui pra me escutar um pouquinho melhor. Essa aqui vai precisar de sniper. Mano, eu botei o martelão aqui. Se você quiser pegar o martelão, eu vou de sniper porque pede sniper. Você viu lá que ó, sábado e domingo eu dei final em 2 jogos, né? Fechei o DK1 direto. O Superstar Soccer não deu pra dar final, não. Aí eu dei final, mas foi em 2 dias. Eu morri. Não dava conta, não. Você tá louco, velho. Eu nem joguei ainda. Como é que você morreu? É sério, não entrou na tela pra mim, não, hein? Eu fiquei assistindo. Fiquei assistindo de cima. Deixa eu Deve trocar ter a arma dado aqui, pouco, pera então. lá. Não sei, vamos lá. Ó, tô trocando as balas aqui. Bora tocar terror lá embaixo. Aí a gente vem cá. Sobe aqui. Você subiu aí. Isso. Eu vou ver. Ah, peraí. Aonde? Tá aqui na terra ainda. Você tá baixando o negócio, não tá? Pô, mas eu não consigo. Deixa eu ver aqui. Não, O você tá na retaguarda. que fazer aqui? Cadê você? Começou. Matou. Eu vi aquele ali, você matou. Deixa eu ver se eu arredo pra cá, peraí. Ah, é isso mesmo. Isso aqui, ó. Ah, get on the era essa viadagem, velho. Onde é que você vai descer, eu não sei. Sei que o primeiro vai ser aí, ó. Ai, caralho. Nossa, mãe. Então nós vamos Morri. começar de novo aí a treta. Fica de boa aí, só esconde. Vai lá e esconde lá agora.
sua prancha lá já. Minuto de vida aí? Aí, ó, mas tira nesses aí primeiro. É, mata eles aí primeiro. Fazer nada daqui. Só mexer no game. Ó, tá subindo mais dois. Mais um. Menos um. Aí, aí. Ó, subiu mais um. Aí. Deu mira aí, deu. Aí, pode ir. Parece que você consegue acertar um daqui, ó. Vai atirar aí, ó. Tem dois aí, se você conseguir matar um só. Peraí. Agora tá os dois. É. Mudou de costas, tá nas costas. Esconde atrás do barril aí, do nosso negócio. Esconde atrás do nosso negócio aí. Foi. Agora estão. Aí, ó, tá à direita aí, ó. Frente aí, ó. Pode ter. Pode ter os dois aí. Ai, me solta, caralho. Tchau. Não ajudo, não? Ai, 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 e agora? Acho que eu já sei ali, ó. Agora é com você, ó. Vai lá no guincho lá, volta. Aqui, ó. Deve ser comigo agora, ou não? Ah, vi. É, sobe aí. Começar do zero de novo. Ai, tô preso aqui, não posso pegar as balas que tá ali, né? Que merda. Foi sacanagem. É a bomba sem tudo. Carga ativa nesse viado. Na cara, ó. Aí ele não aguenta a pressão. É. Aguenta. Carga ativa nem não aguentou. Ticker! Toma aí, assim que mata Ticker. Dá um cutucão e atira. Puta filho da puta. Idiota. Que Deus.
Morreu sozinho esse trouxa aí. Ó, tem um cara ali, ó. É, tem um cara ali. Fique, mais tica, mais tica. Toma. Bota a cabecinha, vai, bota a cabecinha. Olha que viado, jogando na aí, ó. Nossa, pegou e não estourou a cabeça dele. Chão aí. E abriu uma live pra ele lá. Então é, nós vamos fazer um bate-papo aí, olha se tem mais alguma grade aí. Marcus, what's your status? We're about halfway down the sinkhole. We're still trying to figure out how to get to the bottom. Copy that. We've almost finished loading the bomb onto the chopper. They should be headed in your direction within minutes. Hopefully we'll be in place by the time they get here. I'll report in when we've made it to the tunnels below. Delta out. Dom, you all right? All good, Marcus. Encerrado. Tomei nas costas. Tô na vale em mim. Ele invadiu. Fica dentro do... dessa parte aqui, vamos ficar aqui dentro. We're about janela ali, eu não vi, ó. We're still trying to figure out how to get to the bottom. Eu tava na segunda do meio aqui, ó. Tava na do meio aqui, ó. E eu senti pular. Ele passou por aqui e entrou aqui no cantão aqui. Ó. E só passou a parte. Vou meter bala aqui. Tunnels below. Delta out. Dom, you all right? All good, Marcus. Agora não vi nada. Na porta não é nada. Vamos ter que progredir. É, vamos progredir aqui pra ver. Locust! Found something. Deve ser aqui, ó. Next.
Ah, errei. Ah, bota a cara pra fora, viu? Aqui lá morreu. Oh, meu Deus. Oh, yeah! I got enough for all you! Acho que eu não tô vendo ele aqui, não. Eu? Entendeu? Lógico. We need to get to that building on the other side. Looks like we got a way across. Só tudo de 5 balas. Ah, pega outra aí, ó. Tem duas. Aí. Ai, ai, tô tomando tiro. Deixa eu pegar esse viado aqui. Ah, você entrou na frente. Pegou no C. Foi mal. Ai, pegou na grade ali, não tá furando. Vai ter que progredir. Porra, outro. Tá avançado. Vai, abra. Oh, yeah! I got enough for all you! Shit, not again! Eu tô usando de bala de... Isso era pra acontecer? Não sei se era pra acontecer. Eu acho que não. Era sim. Era sim. Era sim. Era sim. Não, não morremos. É. Nossa. Tá querendo ver ali, não morre. Toma ele, que bicho, né? Mano. Caralho. Uma bomba aqui agora. Tô fazendo a. Oh, yeah. Gotcha! Oh, yeah! I got enough for all! Puro do bicho que eu não. Nem precisava matar o bicho. Tem música que tem isso. Vamos mais. Porra! Não vou deixar o prédio de fora. Jogou. Tem que ir lá. Ah, não deu lugar. Nada. A gente tem que subir aquela escada ali. Não, não tem escada. Aqui até tem, né? Deu para o prédio. Bom, era pra acontecer também. Tá, beleza. E agora? Keep moving! This place isn't gonna last long! Eu nem mexi, deixa ele ficando aí. Lucas!
Reavers were one thing, but a Brumach? They can ride a
Pera que eu tô meio agarrado aqui. Fazendo mira pra poder mirar e olho. Eu não consigo ver onde é que matou o passo, né? Porque é bem. Thank you.
aqui, não foi? Foi mesmo. Eu pensei que tava aqui, velho. É. Agora eu vi. É, nós passamos tudo aqui, ó. Agora mudou. Não mudou? Opa. Nós viemos, passamos ali. What the hell is going on with that thing?
looks like it's going lambent. Caralho. Lambent? Is it exploding lambent? Yeah, like the wretches, but way bigger. Then I think we've got our bomb. É a cara do alien. Será que me ferrou? Um cara, hein? Tá com cara. Musiquinha. Entendeu sua foda. Control, can you read me? Anya, are you there? Your world can end in the blink of an eye. One event, one unexpected twist of fate, and suddenly the world as you knew it is gone forever. Anya, come in! Anya! All that you held dear, all that you held close, is washed away into the sea of distant memory. I'm sorry, Marcus. Life is cruel. Of this, I have no doubt. But life continues on, with or without you. One can only hope that one leaves behind a lasting legacy. But so often, the legacies that we leave behind are not the ones that we desanimar. E esses já instalaram tudo lá. Vou entrar, peraí. Créditos e crédito é crédito. É, deixa eu assistir o crédito aqui. E 40 minutos ainda que faltava, Zé, basicamente.
que é essa? É, aquele jogo dá um bug muito louco, velho. Principalmente online. É vergonha. Tá com Gears 3 instalado aí já? Mas os mineiros. Marcelo, mais o Tião, tá? Como é que é? Fazer pra gameplay ficar bonitinha. O do headset tá ali. Começamos a jogar junto, foi no Red Dead, pô. Meu Deus. Aí o Marcos, né, inclusive, através do Deus 3. Acaba. Dá pra acabar aí, Sam? A minha live é. Vai, já? Dia 20. Vou falar pro meu irmão renovar. Pô, é só ano que vem ainda. Eu tenho uns 10 meses ainda. SN? É, Best Plus. PS Plus tá com Detroit esse peso, hein? Entendi. Piedade pra acabar os créditos aqui.
Tô assistindo os créditos, pô. Eles estão com os Gears 3 instalados já? Já. Tá transmitido. Os dois? O Tião também tá com os Gears 3. Você tá instalado aí, Tião? O Gears 3? Tá instalado aí já o seu? Aí sim. O Marcelo já acabou de instalar. Já acabou? Dois minutos aí. Caralho, mano. 300 cara, mega, já tem né, 5 véio? Minutos de crédito. 500 mega aí, ó. Né? É 1 giga de internet. Quando acabar, não acaba aí, ó. Marcelo está online no Gears 3. É, Marcelo já. Vou entrar no Gears 3 já. O crédito não acaba, porra. Gears 3. No Gears 3? Não sei, não. E agora aqui? Então, vamos lá. Deixa a porquê de lado, John. É Gears na veia. Olha, eu parei no level 78, velho. No Gears.